E Brasil, Lara, você joga algum jogo BR? Além do. É, Free Fire não é brasileiro, mas eu tô falando assim, mas jogos feitos aqui, você acompanha um pouco? Hum, no momento eu não tô jogando nenhum jogo feito no Brasil, não. Infelizmente, mas eu comprava muito, é, acompanhava muito o trabalho do Saulo. Ah, que legal, o Saulo da é, Beirute. Sim. sim. que agora tá no Canadá, né? É, ele tá lá no Canadá. Você acompanhou então o Knights of Pen and Paper? Sim, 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 sim. sim. Chroma Spread, jogou? Não, não, Chrome squad, sim, claro. Na época que eu uhum. saí do Brasil foi quando eu tinha conhecido o Karmasquad e aí eu fiz uma conexão assim com ele. Nunca cheguei assim, a ser amiga, amigo, mas uhum. e a gente já tocou uma ideia que ele. É legal, muito mais. E futuro, Lara, o que, que você imagina? Você vai para a vai ficar um mês lá e aí aquela pergunta bem, bem vestibular, é cinco anos na, na frente da sua carreira, o que que você imagina? Ai. Não sei, porque assim, cinco anos atrás eu não imaginava estar na Alemanha, sabe? Tipo, não importa o que eu imaginava, eu tenho certeza que vai ser completamente diferente, esdrúxulo, espero que seja mesmo, porque é divertido. Mas eu queria, assim, eu queria apresentar broadcast mesmo, sabe? Tipo, eu amo ser chefe de conteúdo, adoro essas coisas de direção de, de direção criativa, e eu acho que isso é uma parte muito gostosa do meu trabalho, mas que eu gosto mesmo de apresentar. E assim, eu sei que é difícil, né? Você ter um, assim, um um trabalho fixo apresentando uma liga, mas é o meu maior sonho. Agora eu, eu faço entrevista, né, para LC em português. E se uhum. Deus quiser, tudo dá certo, eu posso continuar fazendo isso no que vem, porque é muito divertido. Mas cinco anos eu quero estar, tá, sei lá, uhum. por aí, talvez tendo o meu, meu mid laner. Vai ter dois técnicos em casa, eu e o Alex, e aí é mais nisso que eu penso hoje em dia, meu. Sensacional. José Wilson pergunta aqui no nosso chat. É, você, Lara, acredita que seu trabalho pode ser referência para outras mulheres e que possam ganhar espaços dentro da edição para canais, revistas, podcasts? Como você vê o cenário daqui para frente? Ah, eu espero que seja referência, e assim, quero deixar bem claro que a minha porta está sempre aberta. E, inclusive, lá na SK, né, a gente sempre faz assim, uns projetos de, de capacitação feminina, né? São uhum. nós nós mesmos mulheres da SK que faz, assim, só diz para a Sk Ó, vamos que fazer com o que é teu bom. nome aí, você deixa a gente fazer, a gente faz essas mentorias, então venham, bato na minha porta, adoro. E se puder ajudar de qualquer forma, eu sempre vou. É, e como eu vejo o cenário para frente, eu vejo que, assim, agora é um momento crucial, né, especialmente né, no quesito econômico, vão ter muitas organizações que a gente ama que, infelizmente, vamos deixar, e uhum. eu acho que vão ter, é, vão ter organizações que já estão fortes, que vão se consolidar, e agora o bagulho vai ser louco, porque eu acho que a próxima... A próxima... Próxima parte do, né, do business do esporte que vai se consolidar e ficar forte de novo, eu acho que vai vir com força total, e aí sim a gente tem a chance de dominar o mundo. <laughs> Mas assim, de verdade, sabe? Eu acho que o próximo round de investimento talvez seja com mais convicção, com orgs mais estáveis, e aí a gente vê mais projetos de inclusão, né? Que acho que no futuro acabam ajudando todo mundo. Tem alguma apresentadora, alguma host que você acompanha ou que você ajudou e de repente ela começar a carreira que você recomenda? Poxa vida, que eu acompanho, que eu amo de paixão é a Nive. Nive você é maravilhosa em todos os aspectos. Acho também Nive a Camilota, não, fantástica, né? Ela, Camilota, fantástica, acha Franklin... Ela semana certo. passada. Ai, ela é muito, muito maravilhosa mulher. Conheci ela no Sports Awards, e já me apaixonei de coração. Eu falei, meu Deus, que é ela? E eu acho que também a Frankie, a Frankie Ward do CSGO, porque assim tem uma. Ela tem assim um, uma qualidade aí que, que me encanta muito: que ela, ela é mãe, né? Acabou de hum. ter uma nenê faz um ano, ela é mãe, continua excelente apresentadora, óbvio, né? Mas, assim, eu acho incrível que ela dá conta, né, da carreira de mãe, que é uma carreira muito puxada, e também uhum. da carreira de host de esportes, que é extremamente difícil. E, para mim, ela é a minha maior inspiração, assim, não só de carreira, mas de vida também. Obviamente, pelo visto, seu noivo nem sabe que você quer ser mãe, provavelmente. Claro que sabe. <laughs> já, tá, já tá no schedule, já, né? Já, já falei pra ele. É isso aí. Eu falei que claro, eu quero muitos filhos. Personal, viu? Porque Cinco? eu preciso do time inteiro do LOL. Sim, eu preciso do suporte, preciso do bot lane, preciso do jungle, preciso do mid lane, do top lane. Aí a gente compra uma, um Pô, time do CBLOL e muda pro Brasil. Alemanha. Vocês vão repovoar na Alemanha, você sabe. Meu né? plano é perfeito, assim. não, meu plano é perfeito, não tem falhas. Sensacional. Lara, teve alguma coisa que eu não te perguntei que você gostaria de acrescentar? Não, imagina, tá tudo certo. Ah, que legal. E já que você ama tanto Zelda e jogos da Nintendo, o que você espera do Switch 2? sei, nem parei para olhar o que, é que vai sair no Switch 2, <laughs> nem parei para ver, eu tô tão assim, tipo, encantada uhum. com o Zelda que eu sei que teve uma Nintendo Direct agora há pouco, e sei que na Gamescom eles anunciaram umas coisas também. Eu vi o que? Jogo da Peach, quero jogar uhum. e eu quero o meu Metroid, né? O 4, né? O Prime 4, que já tá Estamos atrasado arancente. né? Pelo amor de Deus, vamos lá, Nintendo, antes do Switch 2. Total. É isso, minha querida. Muito obrigado pela sua presença. Obrigada Parabéns. a você. Sucesso, viu? Obrigada. Tchau, tchau. Bom programa aí para vocês. Obrigado. Tchau, tchau. tchau.